Também temos Max and Dragons. Este é giro. Não esquece. Fresh opponents. Are you ready? Okay. Have a good battle, friend. Yeah. Um empate. Um empate. Ok. Morlocks não quer nada dali. Daqui também não. Fine. Piratas não. Olha. Tem aqui o pirata. You're good at this. Este? Este? The odds are in my favor. What? It's a tie. I've got some fresh recruits for you. Então, tu não podes ser. Mas tu. E tu. Ok, segui level up. Dá-me um jeito aqui este gol. Então, foi, Manelo. Anda cá. Calma, uma coisa de cada vez. Já estás a fugir. Ui. Certeza. 1.5. Mas 3 a 5, vamos 3. Também não está pior. Não tens nada, pois não, fofinho. Olha, tens, tens. Temos este pirata. Não queremos isto. Não queremos isto. Murlocs. Olha, podemos fazer uma pica. 369. Será que justifica? Aprendemos outra vez. 47. Três, quatro, cinco. Pode ser daqui. Any defeat that doesn't destroy you makes you strong. Não, não quero, quero este. Então foi, gato. Hiring that minion will get you a triple. Talvez a seguir. Systems online. A seguir, belo ganha. Aqui, pessoal, já. Ninguém subiu de nível ainda. Vou subir eu. Uma 5 boa. Uma boa 5. Piratinha. Morlocks. Não, piratinha. That Rattles. E com. Guess what? Poisons. Fine, I guess. Oh.
2.7. Ah, não ganhamos! Ganhamos 0.6. Bom, aqui é o quê? Fico feliz. Vamos jogar contra o primeiro lugar outra vez. Sim, agora. Sim, agora. E agora a gente faz assim. Venda 6x. Temos 8. Compramos este. Vendemos isto. Bota aqui dos dois. Compra. Yoda! Não te chamas António? Como é que te chamas? Diz lá. Zé Manel? Então pronto, eu chamo de Zé Manel. Também não é Zé Manel? Então onde é que tu estás que ainda te vejo? Só te vejo a ponta da cauda. Anda cá aqui. Anda cá, vá. Isso, tranquilo. Um pirata. Outro pirata. Isto é que é chato, isto. Ficam com Talent, mas também com Divine Shield. 10. 10, com o mínimo. Anda cá, gato! Porra! Olha, vai para a puta que te pariu! Pronto. É isso que querias ouvir? Porra, pá! Amul? Ok. Matrix também. That'll do some damage. Smile upon you. Palme. Vai este. E vai o outro palme também. E a gente mata aqui. Acho que sim. Acho que sim. Yeah. Olha! 10%. Your minions really pulled their weight. Foi o que ele tinha? Dragões. Não, não vale a pena. Mas este. That's quite the army you're building, friend. Para mais logo. Go ahead and hire one of these recruits. Ok. Perdão. Down a minion and up a go. Nice. Nice. Oh,
Deixa aqui. Ah, acho que para vencer este temos que ter moeda status. Bom, top 4, em primeiro lugar. Contra quem? Não. Eu tinha. Ok. Não. Faz uma tripla disto. Fica 24. 24 com mais 10, mas 34. Amor. Mercenários. Não é? Ah, tu és o quê? És uma marica? És uma marica esquerda? Eu vou fazer festas, tu foges. E perdemos? Não, nós temos aqui. Uma coisinha mesmo bonita. Mas vai estar de olho. Segundo lugar, piratas. Olha, não vá. Exactly what you were looking for. O mesmo tu na cá. That'll do some damage. O que é que a gente precisa? Tu vais-te embora. E tu também. Vamos lá fazer isso primeiro. Fine. By fate or fortune. Vendemos isto. Talvez se conseguir comprar isto, pá. That's what I would have picked. Come in the Come close and listen. Fine. That's what I would Ah, fuck! Ah! Merda! Ui! Tu que é isto? Ai, a sério, man! Ai, a sério! Ah! Toma, mas empatamos! Só para não teres feito aqui. Traga até o McLeaf, é mesmo assim, trau. Conheço o quê? Faz alguma coisa daqui, Nuno? Talvez a Maexna? Ok. Não, a Maexna. Come close and listen. Outra Malgadon. Então vá, este é mal grande. Fine. Pronto. Queremos dar uma coisa daqui agora. Este. 1, 2, 3, 3. Contra isto. Pode ser, vá. Tu vais-te embora. Piratas. Não temos mechs, temos. Yeah. Eu não sou capaz de encontrar um paneleiro de um para dar tanto. Fine. 2, 4, 6. You got this. You're way ahead. Queres ver? Ah lá. Fuck!
Man. Mira, se pinta primero. Então, a friendly beast aqui. Aqui, ok. Ok. Go ahead and hire one of these recruits. Vai embora. Não está cá a fazer nada. Precisamos de stats, não é? Minha besta. Ah, pois. Olha outro down. Mas perdemos, não perdemos. Yeah. Fino. Merda, merdinha, merdinha, merdona, merduta. 10 a 21, 12 a 21. Só ali com uns 10, 10, 15. Então, ok. Então vá, anda cá. Ok, tu... Só por sim. Boa. Outra Malgadon? Fine. Vamos ver. Foda-se. Dois jogos com o TS, dois segundos lugares. Alright. Boa. Isso. Aí. Na 4-11. Ou aí. Então era para pior. Isso. Boa, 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 boa. Se calhar ganhamos, não? Yeah. Mata! Isso! Agora foste, foste a passarola! Agora foste a passarola! Foi! Já, foste a passarolinha! Tchau! Bom Natal! E porra, não podias dar no meio! Feliz Navidade! Já! 6, 12, 15, 17, 17... Ah, perdi a conta! Já, 9 a 15, demos 26! Ah não! 11 a 22! Agora 6.500, olá!